Fala, galera! Começando aqui mais uma aula de NBAZ. Vocês do segundo ano juntinho conosco. Eu, professora Tábita. Aqui, professor Jefferson. E, ó, vamos aproveitar e agradecer a participação de todos vocês nas nossas aulas. E sempre lembrando, as fotos. Galera, vamos agitando aí a sua turminha para fazer aquela foto maneira daquele cantinho especial que vocês têm na escola de vocês, tudo bem? E lembrando também que a gente falou lá no início, né, que se você quiser fazer um vídeo, sempre usando aí na horizontal o seu celular, gravando, prestando atenção no áudio, você manda o seu videozinho com aquela curiosidade ou aquilo que está dando muito certo na sua produção aí na sua propriedade. Tudo bem? A gente vai ser muito prazeroso receber isso. Verdade. E hoje nós vamos continuar a nossa aula sobre produção de cacau na Instagram. Agora a gente vai fazer o quê? Nós vamos especificar todos os tratos culturais na nossa aula. E a nossa aula é a aula 16.1, Tatá. Exatamente, galera. A partir desta aula, nós vamos falar desses tratos culturais. São vários. E aí, por isso, a gente dividiu aí, né, professor? Sempre a gente trabalha com as séries, né? É, que a gente gosta. Aí, ó, essa é a nossa série Cacau. E a gente tá na parte 3, se não me engano. Isso. Então, ó, pega todo o material que você recebeu aí. A gente vai passando as lâminas. E, ó, vai sublinhando algumas palavrinhas importantes, que assim que a gente finalizar, vai ter os exercícios, não é isso? É isso aí. E na tela agora, como a gente, nossa querida Laís gosta de falar, na lâmina da aula 16.1. Olha lá, galera. Cultivo do cacau, parte 3. Tudo bem? Nossa aula 16.1. Nós vamos falar, então, aí sobre mudas, propagação vegetativa... Deixa eu usar o que, Jefferson? Amarelo. Amarelinho? É. Tudo bem. Amarelinho. Ah, sim. Então vamos lá. Nas mudas, então essa propagação vegetativa aí, Tatá, é específica para o cacau. Perfeito. Professor, tem técnicas de fazer propagação vegetativa no café, no maracujá, no cupuaçu? Tem. Então o que nós vamos falar aqui, pessoal, é para o maracujá. Isso. Para o cacau. Para o cacau! Isso! Coleta e transporte também são assuntos da nessa aula de hoje. Aí entra as técnicas, a né? Técnica. Vamos falar da enxertia em fendas cheias e enxertias em meia fendas. Isso. E também a outra técnica é a estaquia. Claro, Tatá! Muito importante frisarmos uma coisa para nós agora. Olha só, galera, é importante frisar aqui, professor, algumas técnicas, como a enxertia de fenda cheia, ou então a estaquia, meia fenda, vai depender de alguns fatores, tá? Qual deles, professor? É a variedade que você está trabalhando. Então, não é porque o seu vizinho está utilizando uma determinada técnica, uma determinada técnica de propagação vegetativa na produção do cupuaçu, do cacau, mas tem que verificar qual é a variedade. Tá bom? Que nós mostramos nas aulas anteriores, né? Então, se você falar, vou pegar aquela técnica para nova remessa de mudas, aí você tem que ver qual é. Por quê? Lembra da nossa primeira aula, quando nós falamos sobre o processo fisiológico de desenvolvimento? Então, tem as necessidades. Tem as necessidades. Né? Para cada etapa. Tem a circunferência e o raio dos tecidos. Então, se você não estiver utilizando a mesma variedade, então não vai ser compatível. A gente vai explicar isso passo a passo, então fica atento aí para não perder nada. Vamos lá? Gente, que legal. Três espécies. Dentro daquelas três, a gente tem aquelas variedades. Variedades, né? Isso mesmo. Tem mais, então tem que olhar, prestar atenção na especificidade de cada uma, na necessidade fisiológica de cada uma. Então joga lá na nossa telinha, olha lá. Então essas são as nossas, esse é o nosso assunto desta aula de hoje, dessa parte série 3. Produção de mudas de cacau. Então vamos dar uma introdução sobre mudas e propagação vegetativa. Aqui, ó. Produzir mudas a partir da propagação vegetativa tem duas ferramentas: enxertia e estaquia.
E aí a gente vai fazendo em partes. Então, por exemplo, Tabita, lá na... Nós vamos mostrar algumas imagens sim, mas olha só. Lá na planta matriz, professor... Não, que a gente vai riscando. All right. Ok? Pra mim, diretor. Olha só, pessoal, planta matriz. É, meu diretor, tem como colocar aqui pra nós, assim, a tela? Assim que puder, tá bom? Isso, meu diretor. Olha só, Tata. Sublinha e coloca a grafia aí, aquele amarelão no texto todo, Tata. Isso. Marca-texto. Ó, partes da planta. Partes da planta, matriz. É muito importante frisarmos uma coisa. Planta matriz é aquela que vai fornecer, ela está no processo de desenvolvimento vegetativo e vai te fornecer determinados galhos ou hastes, também conhecido como ramos. Tem duas, Tata, tem duas situações. Uma coisa são galhos, outra coisa são hastes. E você pode, hastes ou ramos. Lembra? Alguns, qual é a diferença, professor? Vai lhe dar parte vegetativa e a outra parte vai ser frutificação. Então, quando ela fornece um material para ser utilizado na propagação vegetativa, é que ela tem uma característica que você quer permanecer. E aí nós temos que ver duas. Quem é o cavalo e o cavaleiro. Isso. Tudo bem? Tudo bem. Próxima, Tata. As partes da matriz que a gente vai utilizar aí, os galhos... As asas, né, os ramos. E essa forma de produção. Para a produção. Isso. Qual é a forma de produção? Replica mais rapidamente e a característica da planta matriz permanece. Então ela tem um poder vegetativo. Então a gente fala propagação vegetativa, potencial de desenvolvimento. Então, essa característica vai obter uma produtividade, também o quê? Manter a tolerância em relação a uma determinada doença e o vigor em relação aos... vigor das gemas. Prof, dá uma refrescada na cabecinha dos nossos alunos da questão da tolerância e da resistência, né? Que isso. Pessoal, tolerância e resistência. Resistência tem duas características que são diferentes, né? Vamos lá. Tolerância. Determinado vegetal, ele é... Não. A planta matriz, ela é tolerante ou a um agente patogênico ou a um insumo agrícola. Certo. Perfeito? Por exemplo, utilizar um fungicida, né? Utilizar pulverizador, ele é tolerante. Uhum. Então você pode utilizar que a planta não vai sentir, né, o efeito, mas o agente parasitário vai. Seja esse agente um fungo, uma bactéria, um artrópode. Então ela é tolerante, mas quando fala tolerante, é devido a uma quantidade... Né? A concentração. É como se fosse uma condição. É, né? Uma concentração. Então, por exemplo, ela é tolerante pela... É porque eu estou falando duas situações. Uma situação é quando você faz insumo agrícola. Outra situação é o ataque de um agente patogênico. Então, por exemplo, se um pé de cacau, dependendo da infestação, até o nível populacional daquele agente, ele tolera. Passou daquilo, ele começa a apresentar os sintomas. Então, isso é tolerante. Agora, resistente, não. Resistente independe da quantidade de agentes que estão parasitando ou infectando aquela matriz. Então, independente da quantidade, ela não vai apresentar os sintomas. Exemplo, tolerante a solos ácidos. Outro fator. Então, por exemplo, o pH do solo aumentou bruscamente. Até um determinado nível ela tolera. Depois ela começa a sentir os efeitos. Por quê? Para ganhar tempo para você fazer alguma intervenção naquele solo, fazer alguma intervenção naquele agente patogênico. Então você tem aí um tempo determinado para você fazer essa intervenção. Agora, o resistente não. Isso independe da quantidade de infecção, tá? Claro, professor, mudas. O
que tenham essas diferenças de característica têm um valor diferenciado também no mercado. Certeza. E todas essas técnicas, elas vão auxiliar aí nessa manutenção desse vigor, né, e, para os novos plantios. Vigor vegetativo, a gente vai ver, que muitos, na hora que nós estamos falando sobre tipos de propagação, tem a mergulhia. Muitos estudantes falam... de técnicas. Por que você não usa a mergulhia, né? Que você... Isso é como... Tem umas que a gente tem mais facilidade, né? O potencial... Mas não, nem todas podem ser empregadas. Tá aqui, ó. Em relação ao potencial desse vigor vegetativo. É aquela capacidade que a planta matriz tem de emitir gemas. E aí tem um negócio. Não é só a emissão de gemas laterais, tem, ou axiais. Tem as gemas laterais e as gemas axiais. É saber diferenciar quem vai ser galho e quem vai ser haste ou ramo. Uma vai dar o processo de produtividade vegetativa e a outra vai ser a produtividade de floração, frutificação. Tá? E a propagação vegetativa do cacau? Dentre as técnicas de propagação vegetativa, a recomendada é enxertia e estaquia. Perfeitamente, vamos embora. Produzir mudas a partir dessa propagação vegetativa, utilizando a enxertia ou estaquia. Para isso, você vai produzir mudas enxertadas. Então, você vai precisar se equipar, né, professor? Isso. Reunir materiais. Que tipos de materiais? Ó, nós temos aí canivete, né? Só um minuto, meu diretor, aumenta a tela aí pra nós. Beleza. Tu tem que ler pra mim, tá? Tá bom. Perdão. Produz, então, reúna seus materiais. Que materiais são? Canivete de enxertia, tesoura de poda. Então, olha só, canivete de enxertia e tesoura de poda. Podem ser parecidos, mas não, tá bom? Nós vamos mostrar as imagens depois. Elas são assertivas na sua... Isso. Só que uma coisa que nós temos que falar, pessoal, utilizou esse material sempre, quando você for mudar de planta, você tem que fazer uma higienização desse material, tá? Correto. A fita, Tatá, é uma... É interessante você falar isso, dos cuidados que você precisa ter, porque, assim, você vai estar... fazendo retirada de parte de tecido, né, Jefferson? Isso. Então, a gente tem que lembrar, galera, que você está falando de um ser vivo. Então, você está aplicando uma técnica e você vai estar cortando, fazendo cortes, fazendo implantes. Então, é cirúrgico. É um trabalho que tem que ter cuidado para evitar aí trazer prejuízos de saúde à sua muda, tá? Isso. Então, quando a gente fala das fitas... A fita... Plástica ou branca e leitosa. E aí a fita biodegradável, que é própria para esse tipo de técnica. Isso. É assim, Tabita. É o que é recomendado. Professor, aí eu tenho aqui aquela... de embrulhar comida. Como é que fala? Sulfil. Pode. Não tem problema. Ah, sim, tem... Só que você tem que fazer você tem que passar um produto antifúngico nela. Certo. Né? Ou, claro, você tem aquele trabalho de retirar. A fita biodegradável, você não precisa retirar. Ela mesma vai se desfazendo com o tempo. Perfeito. E com o desenvolvimento do... Desenvolvimento secundário do caule. Então, você tá... Do ramo. Você, não sei se ele está falando do cavalo, do cavaleiro. Então, ele vai desenvolvendo, ela vai se degradando. Então, a fita, essa fita... Biodegradável. Não, essa vai... Ou isso filme. O isso filme, você tem que retirá-lo, tá? Uhum. E lembra quando a gente vai fazer, aí os meninos aí vão entender. Lembra quando a gente vai colocar isso filme no carro? O que que faz? Você coloca pulveriza, né? Para tirar o ar. Uhum. Isso. Na fita biodegradável, isso não precisa. No insulfilme, é necessário. Aí você utiliza uma solução antifúngica para isso, tá do bom? Do jeito que você separa o material, você faz o implante. Perfeito. Né, a aplicação. Perfeito. Aí a utilização de tubestes plásticos, você vai precisar. Pedras de amolar ou lixa d'água, né? Número 400. 400. Fungicidas, como o professor bem lembrou aqui. Isso. E saquinhos plásticos para o transporte. Então vamos lá.
Esse fungicida é necessário se você não for utilizar fita biodegradável. E claro, se você tiver material totalmente higienizado. Ele, você usa ele para realizar uma higienização no material, tipo o canivete e a tesoura de poda. Ok. Então, olha aí. Na produção de mudas por enxertia, agora, galera, por enxertia, é necessário. Então, a gente está falando aí do que você vai precisar para poder fazer a aplicação nessa isso. técnica, né? O porta-enxerto, que é o cavalo. Isso. Bom, muito importante a característica desse cavalo, é, o né? porta-enxerto, Tatá, ele tem... É assim, vamos lá, professor. Deixa eu usar vermelhinho. Qual é o que caracteriza um porta-enxerto? São todas as características relacionadas ao solo. Sistema de ramificação. Sistema de tolerância ou resistência a determinadas doenças do solo, tá bom? É isso. Por exemplo, eu tenho uma variedade que não suporta solo ácido e eu só tô com meu solo ácido, não compensa, não é rentável, Tatá, fazer a calagem. Então você usa uma tolerante a solos ácidos, tá? Esse é o porta-enxerto. Muda seminal da futura muda que vai ser enxertada e as características que sejam, né, tenha tolerância às doenças, principalmente a murcha, ceratoses, que é o mal do facão. Isso. Então, variedades, desculpa, prof. Então, por exemplo, Tatá, que é muda seminal, professor, o que, que é isso? Lembra, pessoal, é, você vai na matriz, você, porque a gente vem, pra mim, diretor. Então, sempre lembrando, pessoal, quando nós estamos falando de determinadas características, uma coisa é a característica do cavalo, daqui a pouco a gente vai mostrar onde a tab está ali, ó, circulou perfeitamente. Uma coisa é a característica do cavalo, são todas as características relacionadas ao solo. Em relação, se a sua variedade que você está usando, ela tem uma adaptabilidade a solo arenoso ou argiloso. Tem solos que são muito encharcados. Isso pode dar problema no sistema radicular. Pode dar problema no processo de absorver esses nutrientes por causa das trocas gasosas. Mas se o cavalo tem essa capacidade de tolerância, é dela que você vai fazer o cavalo. Você tem que lembrar que esse cavalo ele vai estar em contato, por isso que ele falou sistema radicular, vai estar em contato diretamente com o solo. Então, tudo que tiver no solo, todas as propriedades do solo e toda a seiva, né, toda a condução, na verdade, dessa seiva bruta, ela vai ser dada pelo cavalo. Então, o suporte que vai ser o cavaleiro, aí é o que você está querendo. Aí, como a gente falou nas aulas anteriores, o professor falou assim, que você pode ter até mais, né? Ah, sim, nós vamos ver. Nós podemos ter um cavalo e dois cavaleiros totalmente diferentes. Aí depende do seu intuito, isso, né, da sua produção. Isso, a proporção. Então, aqui a gente vê, tá, uma recomendação de duas variedades. Que nós temos a variedade TS, TSH, que é a 1188, e a CPEC 2002, tá? Perfeito. Essas duas têm características excelentes para realizar o processo de desenvolvimento e implantação no pomar. E quanto às observações, você tem ali produção de porta-enxerto. Isso. Produção de mudas, nós estamos aqui, ó, com os nossos olhos de águia, né, professor? Produção de mudas por sementes, né? Mudas seminais prontas. Isso. Faz uma coisa, meu diretor. Aumenta a tela aí. São dois segredos. Dois segredos, pela fé. Olha só. Então, ó, pessoal, quando a gente pega e mostra aqui para vocês sobre produção de porta-enxerto. Então, essas, a TSH 1188 e a CPEC 2002, elas têm uma excelente característica para produção de porta-enxerto. Quer dizer que, imagina, Tabita, nós temos um ramo, ou nós temos um ramo que nós vamos fazer, ele é um galho, e você vai tirar dele para ele se transformar no cavalo. Então, essa característica da matriz é de sistema de desenvolvimento radicular. Então, a gente vai fazer ele se transformar no caule, que vai ficar embaixo. Uhum. Então, o sistema radicular dele é muito eficiente. Então, essas variedades têm... Ah, essa é uma observação perfeita. É, porque, olha só, vamos lá. Que era um ramo, vai se transformar agora no suporte para o desenvolvimento da outra... Da outra planta. Por exemplo, tem matriz, que tem
planta, que é uma matriz excelente para porta-enxerto. Perfeito. Porque ela tem... As auxinas, a auxina, ela auxilia muito o sistema radicular. Só que essa matriz, ela produz muita auxina. Entendeu? Giberilinas, essas já são para a parte vegetativa. Sim. Então, tem plantas que produzem maior teor de hormônios em relação a outra. Então, as que produzem muita giberilina, você vai para o sistema radicular. Perfeito. Então, esse que é o problema. Muitas pessoas utilizam determinadas matrizes e não têm esse conhecimento e troca. Por isso que dificulta. Isso a gente chama de vigor. A gente conheceu a fisiologia, conhecer isso. Todas as etapas do desenvolvimento vegetal e as características, ainda mais essas que são tiveram todo um tratamento, né? O que, que você quer? Cor. Aí, não tem amarelo. Não tem esse jeito. Amarelinho aí mesmo, parece um laranja. Aqui, ó. Esse aqui, mudas seminais prontas. Dá uma qualidade fitossanitária, variedade, vigor e também tem aquela idoneidade do viveiro. Isso aqui é uma característica primordial. Nós estamos falando de mudas que são produzidas em viveiros. Tem gente que você trabalha só com a produção. Só, né? Porque assim, não se... Por exemplo, o produtor pode fazer mudas? Pode. Não pode vender. Mas... Não pode vender. Muda para ele mesmo. Para vender, ele tem que ter uma certificação. Uma legalização. Aí, nós vimos nas últimas aulas lá como é que é toda a estrutura de um viveiro. E aí vem uma fiscalização. Por quê? Por causa de doença. Tem doenças que tem... Tem doenças, tem processos fitossanitários que é só daquela região. Tá? Então, isso aí, nós estamos falando assim, propagação vegetativa. Para o uso próprio do produtor de agricultura familiar. Perfeitamente. Quem não tem as condições de produção de agricultura familiar não produz muda. Muda para vender. Essa qualidade fitossanitária, no caso aí fitossanitária, mas essa qualidade sanitária nós viemos falando com vocês desde lá, desde o primeiro ano, né? Isso. É isso mesmo. Então bora lá, continuando aqui. Olha lá. Então, coleta e transporte desse material. Então a gente agora vai passo a passo. Etapa fundamental. Tá. Olha só, agora, a partir de agora, volta lá um pouquinho. Volta lá, Tatá. Então aqui, deixa eu ver uma coisa. Ah, calma aí. Sai daqui. Tá, acho que é aqui. Não dá, tá. Deixa eu ver se vai ser. Não vai. Tá. Então, vou passar slide por slide. Ó, esse nosso primeira lâmina, a segunda lâmina e a terceira fala das técnicas. Certo. O conceito. Então, vamos lá. Essa é até o conceito, né? Qual é a parte? Agora nós vamos mostrar as fotos e os procedimentos desses conceitos. Então, pode ler. Perfeito. Coleta e transporte do material vegetativo. O material vegetativo ele pode ser encontrado em plantas matrizes ou mãe, que são as plantadas em jardins clonais ou na própria área de produção. E aqui a gente tem essa área de produção, que é como se fosse, que você falou uma vez, o laboratório experimental, a área experimental. Isso, então, né? Meus queridos, jardim clonal. Jardim clonal é o local onde tem a matéria-prima que já está toda classificada, nós já sabemos, o produtor já sabe a característica de cada planta, e aí, como assim, professor? Planta, naquela planta, ela vai me fornecer o cavalo. Uhum. Aquela outra planta vai me fornecer o cavaleiro. É como se eu tivesse já dentro da minha área de produção para a confecção das mudas, eu já sei, essa daqui, essa vai servir para cavalo, por isso. Então, cada área, né, no mesmo espaço, vamos dizer assim. No mesmo espaço. Você vai ter essas seleções. Você coloca, de características. Ó, tá vendo essas linhas? Então, essas linhas, tá? É para cá. Essas linhas, até adaptar, hein? É. Essas linhas aqui, pessoal, nós temos plantas, entre plantas e entre linhas. Essas linhas já é conhecida do produtor, da onde ele vai tirar o cavalo, o cavaleiro, se aquela planta tem tolerância, se tem resistência a doenças fúngicas, a doenças bacterianas, a problemas de solo como nematóides, como aquelas doenças que nós vimos. Então, isso aí já é tudo conhecido do produtor. E como é que se faz essa retirada, professor? Quais são as estruturas? Aumenta a tela, meu diretor.
Olha só, Tatá, é bom mostrar aí uma coisa para eles. Dá uma, vamos ler aí, ó. Retirada da parte da planta matriz. Deixa eu colocar o meu marca-texto, que eu gosto de marca-texto. Eles já sabem. Azul de Jefferson. Retire partes das plantas matrizes. Que partes, professoras? Nós então, você pode ter hastes, retirada das hastes, dos galhos e dos ramos plagiotrópicos. Isso. Ah, professor, até aqui a gente tem plágio. É. Oh, professor, eu queria entender um direito isso aí, um pouquinho. Uhum. Primeiro, qual é a característica da estrutura que eu tenho que utilizar? Da primeira coisa é a coloração. Não, muitas pessoas tiram quando o caule já está totalmente amadurecido, esse marrom. Não. Tem que ser assim, ó. Tá vendo a parte dele? É verde, em desenvolvimento, e agora tem essa parte mais, a gente vai colocar assim, castanho ou marrom, tem essa diferença. Então, qual é o comprimento? De 40 a 20 centímetros de comprimento, ele todo. Mas, que tem que tomar muito cuidado, professor, a parte verde tem que ser maior, tem que ser, tem que ter uma proporção maior em relação à parte que está castanho. Isso é uma característica essencial. O diâmetro não pode passar de 1 centímetro. O diâmetro, né? Nós estamos falando dessa região aqui, ó. Não pode passar de 1 centímetro, dependendo também do cavalo ou dependendo se você vai fazer isso aí, o sistema do cavaleiro. Então, outra característica é que tem uma melhor é quando está intercalado o quê? Ou as folhas ou a região de brotamento. É intercalado. Se você perceber aqui, ó, tá em preto, ó, vou pegar esse aqui, ó, em vermelho, tá? E o que a gente enxerga dele, professor? Nesse ramo aí, nós vamos perceber qual é a cor que tá intercalado, tá? Ó. Enquanto tem um aqui, outro desse lado. Tem aqui, ó. Isso é muito importante, ver a intercalação. Então tem que estar intercalado. Tem que tomar cuidado, porque muitas hastes tá tudo pro lado direito, lado esquerdo. Aí você mesmo vai fazendo você, isso, vai... Não. Não. Tem. Você pode ver. É observação mesmo. É a observação, ó. Desse aqui para esse não foi extraído nada. Ah, isso que... Desse para esse não foi extraído então nada. É a característica realmente. A gente vai ter que ter o olhar. Tem que ter o olhar, tem que ser intercalado. Tá bom? Perfeito. Isso, professor, diferencia se é ramo vegetativo ou é ramo de produção, produtivo, floração? Tem essa diferença, tá bom? Acondicionamento, gente. Nós estamos falando de toda essa questão do olhar para você selecionar esses ramos e onde você vai colocá-los até você estar com tudo preparado para realmente aplicar a técnica. Acondicionamento. Sim. Processo. Dos ramos. Processo. Enrolados por um cobertor ou saco de linhagem, juta, molhados, para manter essa umidade e a seiva elaborada durante o transporte ao viveiro. Divisão com garfos ou enxertos com 10 a 15 centímetros de comprimento e 3 a 4 gemas naquele ramo, né? Aí, por exemplo, agora nós estamos falando sobre o processo de enxertia das gemas. Então, como eu faço a enxertia de gemas? Essa enxertia de gemas, ela vai diretamente no ramo que você escolheu. Por exemplo, aquela você tem um ramo e ele está intercalado. Opa, desculpa, eu errei. É. Apaga. Apaga. Apaga tudo. Ó, aqui eu tenho o ramo. E se tem a intercalação aqui, isso é o quê? Vegetativo. É o ramo todo vegetativo. Entre a intercalação, entre aqui. E aqui eu vou colocar uma gema. Perfeito. Vou colocar uma gema. Uma gema de outra árvore, de outra matriz. Essa gema é a gema de frutificação. Perfeitamente. Tá? Podemos? É,
Isso, é porque tá acondicionamento, a gente pensa que é para armazenar, não é armazenamento, é acondicionamento das gemas. Ah, é a palavra, é verdade, entendi que você não, tinha mas é como você vai acondicionar, como você vai colocar isso no cavalo, sim, né? Isso. Ah, entendi, é por isso que você deu essa diferença do ramo vegetativo e do ramo de frutificação. Isso. Perfeito, professora. A professora está querendo dormir. O que é isso? Agora, nós temos outro procedimento, que é a garfagem. Ok. Né? E aí não é mais gema. Uhum. Como é que é a garfagem, professor? A enxertia, ela pode ser feita em mudas de cacau pelos tipos garfagem e fendas. Cheia. Cheias ou meias fendas. Já você vai ver. Você tá que é o método em inglês. Calma aí. Método em inglês simples. Isso. Então, olha só, vamos aqui, pessoal. Vou pegar aqui o amarelo, vou pegar aqui tela, esse negocinho aqui, né? Que é marca texto. Acho que o amarelo, não sei se vai olha ficar só, invisível. Ó, garfagem de fenda cheia é o A. Vou explicar já. Uhum. Que é fenda cheia? Vamos lá. Vou pegar agora a caneta. Você, ó, 1 centímetro de diâmetro, então você tem que ver 1 centímetro de diâmetro do cavalo e o cavaleiro. E você tem que fazer bem no cerne, Tatá, um V. Um V no cerne. Um V no cerne do cavaleiro, diretamente proporcional ao V que é feito no cavalo. E tem que encaixar o quê? Os tecidos, né? Que onde vão se desenvolver tanto o xilema como o floema. Já, cadê o negócio? Aqui, ó. Tá? Garfagem. Aqui feira. Não, vai aparecer. Aqui, nossa, pra outro lado. Vamos lá. Tá, e agora, quando a gente fala de garfagem meia fenda, garfagem meia fenda é o B. Então, sabe onde vai pegar? O pessoal fala assim, lateral, é o V na lateral, você tem que ver bem onde está o vaso do floema. Nós temos o C, que é garfagem inglesa. Tá? Que aí, ó, é tipo um bisel, tá? Uhum. Eu corto assim, um bisel. E tem a garfagem inglesa e a compilado, mas é compilado, que é aqui, tá, Habita? Você vai fazer uma meia fenda, só que você vai colocar, ó, bem, se a gente prestar atenção aqui, quando a gente tem um miolo, você vai colocar ele pontiagudo. Professor, qual a diferença dessas quatro? Vai depender do objetivo do cavalo e do cavaleiro. Exemplo, brotos basais ou topo e brotos do topo. Vem cá, Tatá. Rapaz, é muito... Pra nós, diretor, aqui... Brotos, esse brotos basais e brotos do topo. Uhum. Que a gente tem que lembrar que o cacau faz emissão de almofadas florais. E aí você tem que saber aonde você vai emitir quando você... Lembra que eu falei na última aula? Nossa, às vezes as pessoas... A gente colocou lá umas imagens. Você deixa o cacau fazer a almofada no caule. Sim. Não nos ramos. Tem que tomar muito cuidado, porque se você fizer broto no topo, é em cima da copa. Não tem. Não tem nenhum cacau aqui no tronco, uhum, onde tem a emenda. Mas tem pessoas que colocam, então são brasais. Tem tanto na copa quanto no tronco. Perfeito. E aí tem que tomar cuidado, porque dependendo da técnica que você utilizou por garfagem, não pode colocar no tronco, tá? Próxima, aumenta então, aí, meu diretor. Lembra que essa garfagem tá dentro, embutida dentro da enxertia, né? É preparatório todo, tá? Vambora. Enxertia fenda cheia. Bora lá. Primeiro. Pega essa muda seminal com 1 centímetro de diâmetro. Você vai fazer um corte, tá? De 20 a 30 centímetros. Faça um corte
transversal no centro. É só um minutinho. Olha lá, a intercalação, é bom a gente chamar muita atenção para essa intercalação. Isso. E na intercalação, ele já fez uma coisa. Ele já decidiu se vai ser... como é que fala? Quando sai o negocinho? Broto. Gema. Já é uma gema... É uma gema... Como é que fala? Axial. Olha aqui, ó. A gema tá aqui, ó. Que tá grosso. Nossa, uma hora vem pra um lado, outra vem pro outro. Olha aqui, ó. A gema tá aqui, ó. Tem uma plantinha, ó. Uma geminha aqui, ó. Uma geminha aqui. Olha aqui. Olha essa daqui, ó. E é intercalada. E quando eles fazem isso, eles conseguem fazer essa intercalação, tá? É natural, viu? Já veio da planta matrix, tá? Uhum. Então você fez o corte. Prepare o garfo, cortando os dois lados, que não tem uma gema. Olha, aqui a gente pode dar uma olhada. Não pode ter uma gema aqui, mas tá vendo aqui? Você consegue enxergar de novo os vasos. Uhum. Os vasos. Tá? São os que vão ser conduzidos ali. Insira a cunha do garfo. Olha como que a técnica... Gente, é uma técnica, por isso que tem que ter uma assertividade. Agora, vou falar uma coisa. Né? Isso você faz com luva, tá, Tabitha? Certo. Só que, por exemplo, ele tá sem luva aí, professor. Não pode tocar nos vasos. Essa parte aqui, né? Isso. Ou ele fez uma preparação, uma solução. É como se tivesse uma lesão, então tem que estar bem... Ou ele fez uma solução e lavou a mão com certo. Determinada solução, tá bom? Certo. Pra poder evitar a contaminação. Insira a cunha do garfo na feira do enxerto, promovendo um encaixe perfeito. Casca com casca. Utilize o pulverizador para aplicar uma solução de fungicida no enxerto. Antes de fazer... Vedação. Uhum. Perfeito. Para o uso dos fungicidas, consulte sempre um agente de assistência técnica para obtenção do receituário agronômico de modo... Professor, pode utilizar aqueles fungicidas orgânicos? Pode, de preparo. É aqueles fungicidas que a gente prepara normalmente para... Né? Agora você vai amarrar, né? Fixar o enxerto. Amarra o enxerto na extremidade superior da fenda e em seguida você vai descer circulando, um espiralzinho, atingindo a extremidade inferior dessa fenda. Nessa etapa, galera, poderá ser usada tanto a fita, como a gente falou lá no início, que você já tinha selecionado, biodegradável, quanto a fita plástica, que no caso é a fita plástica, isso, né? Tá, Coloque... volta só um pouquinho aí pra nós. Vem cá, Tatá. Rapidamente. Pessoal, aqui, ó. Nessa imagem, não sei se ficou claro, mas vamos supor aqui uma coisa. Eu sou o cavalo, tá? Tá aqui a parte da ramificação. Tá aqui o meu V. A Tabitha, coloca assim a mão. É a parte da copa. Só que é a vedagem, vira de lado. A amarração. Vira de lado. Vira de lado. A amarração, assim. A amarração tem que vir de baixo pra cima. Porque isso aqui, ó. Você vai ver que é o V de baixo, ele tem que ficar apertar de baixo pra cima. Certo. Por quê? Você jogou fungicida, não jogou? Tá úmido, tem uma película de água. Aí você vai apertando, você vai evitar que ocorra bolsões de ar. Perfeito. Micro bolsões de ar, que isso vai prejudicar a passagem, que é por... Passagem por... A água, quando é absorvida... É o transporte, quando são... Moleque. A condução hídrica, mas isso tem... Tem um nome específico. Que, é. Professor, como é não tem uma... Ai, vai vir aqui na cabeça. Não vai. Tem como ter uma infiltração na parede? Essa infiltração vai contra o gradiente, vai contra a gravidade, porque ela vai de baixo para cima e faz aquela infiltração. Então tem um nome para isso. Daqui a pouco o tio lembra. Então, o que você tem que fazer? Evitar que ocorra essa formação de bolha de ar, porque... Isso, se tiver algum agente infeccioso, começa o processo de apodrecimento dali, de dentro para fora. Então, o importante, ó, é apertar de baixo para cima. Na tela. Vamos lá. Coloque, então, o saquinho... Ah, onde entra os saquinhos plásticos, sim, né? Com a câmera úmida e amarre sem apertar, de forma que permita a drenagem dessa água na transpiração. Aqui a gente está mostrando o processo de transpiração. Isso vai favorecer, logo após 21 dias, o sistema de brotação. E a meia fenda, professor? A meia fenda, pessoal, é quando a gente não vai pegar somente a lateral. O
mais recomendado é a inglesa, inglesa simples, que é o mesmo processo que você pega o diâmetro e aí você faz, ó, o garfo, que não é um garfo simples, ele já tem a angularidade certa. Você faz o corte e já vai certo. Isso, mas olha a diferença desse, meia fenda, é 3 centímetros. Certo. O outro é 1, esse é 3 centímetros. E realizar isso em forma de bisel, que é angular. Esse bisel vai favorecer que você faça o contato tecido a tecido, ó. Contato tanto da casca, quanto do cavalo, como do cavaleiro. Isso aí depois você também vai fazer a técnica de baixo para cima, tá? Uhum. Apertando, favorecendo que o processo seja adequado. E daí para cima você faz o processo de enraizamento. Qual é o processo de enraizamento, professor? Muitos utilizam o quê? O processo de você utilizar terra, ou você utilizar areia lavada. Isso facilita muito, mas tem alguns fito-hormônios que proporcionam o processo de desenvolvimento desse sistema radicular. E você também pode utilizar por processo de estaquia ou o processo de tratos. Tratos culturais e no modos viveiro, do viveiro é o nosso próximo assunto. Aula. Meus queridos, aguarda ir para nossa revisão. Segura tchau. Aí.